que seja final, que seja inicial, sem levar o nome de Deus. Ele que me permite estar aqui, Ele que permite com que eu venha para cá, com que eu acorde cedo e que nenhum mal me aconteça. A gente sabe que a gente vive em uma função pública, que nós temos adversários, que nós temos simpatizantes, mas tem pessoas que não simpatizam com isso, isso é normal. Jesus Cristo teve traidor. Jesus Cristo não conseguiu satisfazer a todos. E não serei eu, um mortal, um pecador, que irei conseguir uma unanimidade. Então, diante de tantos percalços que a vida nos coloca, tantos percalços que a vida nos propõe, tantos obstáculos são surgidos na nossa frente que a gente tem ultrapassado, a gente sempre corre riscos em todos os sentidos. E Deus tem me abençoado muito, me colocando à luz e me mostrando a luz de vida. Quando surge um problema, Deus me dá a possibilidade de encontrar uma solução. Quando tem uma diferença, Deus me coloca as ideias necessárias para que nós possamos conduzir. Então é a Deus que eu venho agradecer, é a Deus que me permite estar aqui com você toda segunda-feira, abraçando você da zona rural, você da zona urbana, ao José, às Marias da vida, a todos os caxienses de coração e de nascimento. Para você que nos escuta, que propaga a nossa ideia, que participa de um governo, que acredita numa cidade, que tem a certeza que as coisas melhoraram, mas dá para melhorar mais, que sabe que eu acordo cedo com um único propósito, que enquanto os prefeitos acordam 10 horas, Renato, eu acordo 4 da manhã, acreditando que quanto mais cedo eu acordar, mais tranquilo eu vou estar para pensar e direcionar o nosso município. Pedir que Deus abençoe cada um de vocês, trazendo para vocês uma semana realmente abençoada de luz, de prosperidade e de sonhos realizados. Que nós possamos continuar conduzindo a nossa cidade para que ela seja a melhor cidade do interior do estado do Maranhão. Que Deus abençoe você. Uma ótima semana e uma excelente segunda-feira. Bom dia.